Pronto, gente, eu aqui de novo, ó. Os clientes pediram pastel, eles veio buscar, tá em casa, né? Mandou ó, vou fritar, que eles vão buscar aqui. Olha os pastel lindo que ficam, ó. Foram três de queijo. Com verdura. Ó. Eu vou colocar aqui a verdura aí para vocês acompanharem. Aqui minha verdura já tá pronta. Repolho e tomate. Já tava no finalzinho, não deu pra gravar bem no começo. Aqui, ó. Eu corto bem aqui, ó, com a faca. Acho que vai dar pra levar os três aqui, ó. Vem aqui com mais um. Aí esses pastel aqui, gente, nós vendemos por R$5. Ó. Pastel bonito. Bebê da mamãe. Esse bebê tava doente esses dias, mas já tá quase melhorando. Foi o bebê da mamãe. Ó, a porta ali que ela já... A porta daquele jeito ali, ó. Já arrancou. É, esse bebê travesso da mamãe. Ver se dá pra levar esses três aqui, mas acho que vai dar. Dá? Não sei se vai dar pra... Deixa eu colocar assim mais deitadinho. Mas tem que dar. Pronto, gente, aí vai assim pro cliente, ó. Só aguardar ele vir buscar agora, né? Aqui é a minha janta, ó. Fritei aqui, ó, não mostrei gravando aí pra vocês, tava lavando roupa de olho aqui no fogão. Charque, ó, uma delícia, charque. Aqui tem macarrão. Feijãozinho de corda, ó. Uma delícia. E aqui tá o arroz. Aí essa vai ser a nossa janta de hoje, né? E a outra já tá ali, ó, um pacote de bolacha. E esse dedo? Olha o dedo dela, ó, furou o sapato. E esse dedo? Quer bolacha, mamãe? Você não quer bolacha? Sim. Bom dia, pessoal. Por aqui já é outro dia. Aí por aqui está assim. E agora eu vou mostrar aqui, o Valdênio foi pegar ali a lenha para nós fazer a fogueira, né? Hoje é dia da fogueira de São João. Pronto. A lenha já tá aqui, ó. O Valdênio já tá aqui, fazer a nossa fogueira. Aqui, ó. Dê um oi aí, pessoal. E aí, pessoal, tudo bom? Primeiro, fazer a fogueira aqui de São João.
pega mais tarde, que a lenha é tudo molhado, né? Então os tocos ali, vou botar tudo junto aí. Mas Esse- abriu tá certo. sozinho. Talvez não chova, não. Tá aqui mesmo, né? É. Tem uma lenha. Vai buscar o toco ainda, é? Vou em cima da lenha só os tocos. Tem o toco ali ainda que vai ter que buscar para colocar a lenha na fogueira. Depois que ela pega, aí se for só essa lenha acaba rápido, com o toco não. O toco demora mais. O toco é um tronco de uma árvore. Tronco de quem vai dentro de Jurema, é? Oi? Tronco de Jurema, né? É, toco, né? É. O Jurema ali foi derrubada, aí vai trazer. Ali os tocos, ó. Vou mostrar pra vocês. Vai ser aqueles tocos ali, gente, ó. Ó. Tem esse, um aqui e outro aqui. Eu não sei se vai pegar os dois ou vai ser só um. Vocês vão ver aí. Aqui tá meu pé de fulô, onde ele já vai subindo ali, gente, ó. Olha só onde ele já subiu aqui, ó. Eu coloquei esse pauzinho, eu não, o Valdênio colocou esse pauzinho, né, pra ele subindo. Ó. Olha onde ele já vai, ó. Coisa linda que tá. Aqui também, ó, pezinho de planta pegou, que eu pensei que eu não ia pegar, ó, tá cheio de olhinho. Esse tá aqui também, que eu tô na casa da minha mãe, ó, que lindo que tá. Esse daqui também, ó, tá muito bonitinho, que é igual aquele ali, ó. É igual esse daqui, ó. Muita chuva, as plantas se renovam. Ó o pé de couve. Olha só o tamanho dessa folha de couve. Isso aqui é couve roxo. Que lindo que tá, ó. Já fiz de 3 mudas, mas pô, aqui já dá outra muda, ó. Outra muda. Aqui tem 1, 2, 3 mudinhas. Ó, o pé de mamão, como tá lindo esse pé de mamão. Mamão Havaí, gente, ó. Plantei aqui, ó. Valentina ama mamão Havaí. Aqui um pezinho de tomate. Aqueles tomates grandes, ó. Ó como é que tá. A Valdênia amarrou ela aqui, ó. Pra ela poder subir, né? Deixa eu mostrar aqui a vocês as vacas. Bem de pertinho, porque agora estão aqui, ó. Olha a boneca, boneca, vem boneca, boneca. Essa aqui é a nossa, gente. Linda que ela tá, ó. Vem boneca, boneca. Shake, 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 shake. O meu tá aqui, ó. Coloca 2 pau aí, né? Deixa eu mostrar aqui pra vocês, ó. E já cavou com a cavadeira, né? Bota um pau aqui e outro aqui.
E olha quem vem ali. Pingo de gente, de mamãe. Vem, Valentina. Oi, mamãe. Bom dia, mamãe. Bom dia. Pede a papai fazer a fogueira, foi? Oi, coração. Vem, Valentina. Vem. Chega para papai fazer a fogueira. Perna longa. Mordeu lá na bochecha ali, ó. É, mamãe, vou soltar minha Silvinha hoje. A cara dela. Tina. Chega, Valentina. Ó, não, lá dentro tá cortando ali agora, ó, machado. Os paus são grandes, tem que cortar no meio, ó, pra ficar igual. E a Valentina tá ali, ó. Olha a alegria. Pronto, gente. Agora eu vou ali mostrar a vocês, né? O barreiro, bem de pertinho, o barreiro cheio. Sempre eu mostro, mas nunca fui lá bem pertinho para vocês verem, né? Porque hoje eu vou lá mostrar a vocês como tá cheio aqui. Os barreiros de água. Vou mostrar primeiro esse aqui. Olha o pasto que tá aqui. Olha esse pangolão, mas tá grande. Ó. Tudo cheio, gente, ó. Cheio, cheio, cheio mesmo. Aquela ali é outra, ó. Já já vou lá mostrar pra vocês, ó. Vendo? Coisa linda, né? Tudo verde. Vou ali mostrar pra vocês. Ó o milho aqui, ó. Tá pequenininho ainda. Aqui o milho. Aqui tá alagado, ó. Até aqui tem água, ó. Olha só que coisa linda, gente. Cheio, cheio, cheio. Ó, como aqui tá tudo alagado, ó. Choveu muito. Até a roça aqui alagou, ó. Ó, gente. Tô aqui, ó. Tô debaixo de um pé de cajá. Olha aqui, boneca. Agora aqui é a mansa, viu? Aqui é a mansa de natureza.
Ó, aqui, ó. Vem, boneca. Olha. Boneca. Massinha, gente. Olha que coisa linda. Aqui é um pé de cajal. A boneca tá aqui, né, boneca? Tá bem amojadona. Pronto, gente. Agora nós vamos ver se nós conseguimos trazer o toco aqui pra casa. Pra pegar isso, é? Aquele ali menor, né? Aquela água ali vai passar. Cai por vista, tem que passar pra cá. Tia tá aqui, ó. Vem, boneca. O Adene resolveu pegar esse daqui, ó. Que são menores. Quer que eu ajude aí? Say something like you love me and make my day, like you always do, like you always do. Hold my hand and look me in the eyes so I can tell you how I feel, tell you how I feel. Every day is something new. If I spend it with you, with you, with you. Oh, I want you right now, and I need you right now, you right now. My world is spinning round, round, around. Oh, I want you now, now, now. My world is spinning round, round, round. And I want you now, and I want you now, and I want you now. How you move and what you do has made me so crazy about you now. Now we can go anywhere you like and do anything you want, anything you want. 'Cause every day. Pronto, gente. Esse aqui foi o resultado da nossa fogueira. Ó, ela já tá pronta. Só que daí tava chovendo. Aí nós colocamos essa lona.
Ó, deixa eu mostrar ali como é que tá o tempo. Vai chover, aí vamos colocar a lona novamente. Para esse vídeo não ficar muito longo, eu resolvi dividir ele em duas partes. Então, no outro vídeo vocês vão ver aí os preparativos que eu vou fazer, fogueira acesa, aí vocês vão acompanhar aí, tá certo? Tchau!